Ô, Luciano! Chega aqui, por favor! Vem cá, Luciano! Aquele casarzinho ali atrás falou que a minha comida tá com gosto de detergente! Ah, é? Você já ouviu dizer que o cliente sempre tem razão? Pior que é verdade. Os lazarentos estão certos. Nem os porcos da minha fazenda lá comiam minha comida. Ah, é? Eu já te falei que eu podia ajudar na cozinha. Culinária nordestina. É mil vezes melhor do que essa gororoba aí que você tá servindo. Ah, é, né, Luciano? Que ideia de jirico. Você vai pra cozinha e quem é que vai servir os pratos? Eu que não vou. Não devia ter brigado com o velho. Ah, então vai pedir desculpa pra ele. Mas sem chance nenhuma. Aquele velho lá, quando para, nem trator tira do lugar. E tem outra também, sabe, Luciano? Eu tô cansado de ficar baixando a crista pra ele, sabe? É muita humilhação pra mim. Não dá, assim. Amanhã mesmo eu vou botar outro no lugar dele. Ah, então vamos agilizar, que hoje o dia ainda não acabou. Vamos antes que eles quebrem tudo. Aí, ó, todo mundo tá chegando. Agora é hora de tirar a prova. Vai. Vai. Pelo jeito, a noite de vocês foi emocionante, né? E você, Bruno, conta. Quantas meninas você beijar? Quantas? Deixa eu ver. Cara, depois que passou da décima, já parei de contar. Sabe como que é, né? A noite tava ótima. O que é? Contei alguma piada? Vai, meu cabelo, gente. Vai, meu. Olha aqui! Olha só vocês! Isso não se faz! Olha só! É, eu vou atrás dos meus direitos! Euzinho aqui vou chamar a polícia! Jeito no probleminha de vocês amanhã. Calma, gente. Amanhã, bem cedinho, vocês passam aqui que eu juro que eu vou arrumar tudinho. Você tá achando que eu vou dormir com meu cabelo assim desse jeito? Ah, minha filha, ninguém vai ver seu cabelo assim, não. Agora faz um favor, né? Vai lá e tira o espelho do quarto, que é pra você não cair duro e preto de susto. Olha só, a gente vai, mas amanhã a gente tá aqui de volta. Jesus, apaga a luz. E agora, hein, tipo, como é que você vai fazer pra consertar o cabelo de fiotinho de cruz credo desse povo? Hã? Quer saber? Eu sei lá, eu precisava prometer alguma coisa, né? Será que nesse fiote não tem emprego pro velho capitão bombeiro? Ah, bombeiro? A coisa que a gente mais precisa agora é de alguém pra apagar esse fogo. É isso aí, Yasminzinha. Mas o senhor chegou no lugar certo. A partir de amanhã, o senhor será vice-presidente de comunicação do quiosque Florales. Aceita? Ô, Bruno, foi mal, Brad. Foi mal tá rindo aí. Só se essas duas 10 mulherzinhas estavam atrás do balcão, né? Porque eu não vi nada, Que balcão? Tão falando de quê? Disso aqui, ó, cabeludinho. Você passou a noite inteira atrás do balcão chorando por causa da sua ex, rapaz. Admite, a seca tá brava pro teu lado, rapaz. Ô, Bruno, admitir um momento ruim, sabe? Não é um sinal de fraqueza, não, rapaz. Não é, não. É, fraco. Cala a boca, vocês estão viajando, não tem nada a ver isso daqui. Ah, peraí, qual é? Calma aí. Você que tá viajando, rapaz. Vai com calma aí, Bruno. Peraltinho aqui, teu parceiro, olha só. Faz o seguinte, tinha uma ideia. Todo mundo comigo, vai. Marcelo. Você tem que me obedecer, vambora. Mão pro alto. As duas mãos, isso vai ajudar teu problema. Agora fala assim, ó. Eu sou um pega ninguém, pega ninguém. Vou jogar o lixo ali fora rapidinho, já volto pra trocar de roupa, tá, Caju? Passou o filme inteiro sem me dar um beijinho. Ué, eu tava gostando do filme, cara. Ah, entendi. Mas e agora que o filme acabou? Tem direito a um beijo, não tem? Aqui não. Tem gente olhando. Mas e daí? Quero que todo mundo saiba que a gente tá namorando. Um beijo, vai. Calado e chorando. Pelo menos a noite tá acabando, amanhã é outro dia. Pra voltar. Não dá.